Vermelho aí, ó.
Ô, meu amigo, e aí, o que que tá achando aí da recepção aqui da aldeia Wataú? Oxe, tudo bom? Tá achando bom? É. Então, com meu amigo aqui. Cacique Uraro. Cacique Uraro tá ali, ó, sentado ali, de boa. É. Natal aqui tá tudo de bom. Bom. Vamos lá. Seguindo com o ano novo, 2022, tá chegando. É isso aí. Tamo junto, né, não, meu amigo? Valeu, okay, valeu. Quem é Torvaldo, meu amigo? Eu tô adendo na Benão, não vai mexer, não. Lembra, é 2022, já não tem a máquina. 2022 E aí, devo muito a ele também. Quem precisa de mim, eu tô à disposição. Então, galera, é isso aí. Beleza? Um abraço aí. Valeu. Amira. Caqui Bobastro, né? Moral de Urima. E o Lara Retoque. É, foi uma Maria Caipirinha. É, 29. Cara, ali. A mão ali. Esse rumo. Pronto, bora lá. Ribelma! Não lembro, né? Vou colocar aqui em igreja de Fredon. Não, aqui. Tá bem. Eu gosto da igreja. Vamos lá. E não que a mão precisando na apanha de uma mesinha, esse irão é muito ruim. E o bandeiro provar a vida na mão que técnico que tiver mais escrevendo aí com 0 letra, 2 e letra. O mão estudando, 10 letra, 10, só falta da cadeira. É bom, é bom. É bom, é bom. E o técnico da mão desse irão é porque aí bota o né? Muito fraco. Precisando, né? A mão é na rola, aprendi, eu tava.